A Feira de Cursos e Profissões leva informações importantes aos visitantes sobre as graduações da UFPR e suas atuações no mercado de trabalho. Nos dois últimos dias, sábado e domingo, a feira fica aberta ao público geral. Solares estuda no cursinho pré-vestibular Emancipa e veio com a instituição para conhecer a feira. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu quero produção cultural. Mas eu tô vendo muito curso assim que se relaciona, sabe, com a arte, essa questão da produção também, e tô achando incrível. Outros visitantes também contaram pra gente o que acharam da feira. Eu olhei bem a feira, eu vi vários cursos bem interessantes e eu realmente gostei de alguns que estão me fazendo realmente pensar em fazer, principalmente área de psicologia, essas coisas assim, que lida mais com medicina, essas coisas. Eu amo, é uma área que eu gosto muito e realmente está me fazendo pensar muito em fazer. Eu estou amando a feira e ajudou a escolher o melhor, que é psicologia, que eu sempre sonhei em fazer. Ah, eu achei bem interessante. Eu me identifiquei muito com jornalismo. Eu adorei. E eu adoro escrever, então me identifiquei bastante. Então, já escolhi o que eu quero fazer. Eu quero TI, segundo curso, design gráfico. A minha professora já falou um bom tanto com a minha sala sobre questão de vestibular e tudo mais, faculdade. E assim, até agora, nossa, é um lugar grande, tem muita coisa aqui pra ver e tudo mais. Estandes com bastante conteúdo, ao que eu vejo.